aqui, pessoal, o telhado ruiu, né? Que provavelmente é uma cozinha, então ruiu todo o telhado. É, a gente conseguiu preservar a casa lá onde o bombeiro está subindo, terminado de fazer rescaldo. Protegeu a casa do fundo. Para cá tem um banheiro, que também o teto foi consumido, e a gente conseguiu ainda preservar esse quarto aqui, ó. Esse quarto aqui a gente conseguiu preservar ainda, tá? E a cozinha lá no fundo da outra residência também, que foi, a gente conseguiu preservar. E é isso.